dorme a cidade, resta um coração misterioso, faz uma ilusão, soletra um verso, lavra da música à arte, dos departamentos de pesquisa à tecnologia, da medicina à ciência, da economia à política. O novo coronavírus, ou Covid-19, mudará os rumos da humanidade para sempre. Isso é um fato. Esse inimigo invisível que ataca todas as classes sociais e credos, em poucos meses se tornou a maior ameaça global. Como narrou o taquaritinguense jornalista Pedro Cafardo, editor executivo do jornal Valor Econômico e um dos nomes mais admirados da imprensa nacional, abre aspas, a atual geração nunca imaginou que seria encurralada e ameaçada não pela bomba atômica ou pelas armas químicas dos ditadores, mas sim por uma microscópica proteína coberta de finíssima camada de gordura. Um vírus, fecha aspas. O futuro é incerto, mas há uma certeza. O mundo mudou e aquele mundo de antes do coronavírus já não existe mais. Um trabalho voluntário nas rádios Planeta Verde e Canal FM abriu caminho para que diariamente pudéssemos ouvir especialistas multidisciplinares sobre os impactos do coronavírus na sociedade. Essas narrativas reuniram uma série de elementos que se completam e, por meio de uma parceria inédita com os irmãos taquaritinguenses Ricardo e Juliano Sartori, esse acervo jornalístico agora se torna um importante capítulo de informação, orientação e debate à sociedade. Aqui de São Paulo, quem fala é o jornalista Gustavo Giroto. Como será o mundo depois do coronavírus? A resposta é: a partir de agora, nunca mais será o mesmo. O coronavírus chegou de verdade. As pessoas estão assustadas, a população está assustada. E nós sabemos que o pânico é o grande aliado dessa doença, que pôs o mundo de joelhos, que fechou os mercados, que isolou as pessoas, que botou o Vaticano num silêncio que assombra, e o próprio Papa, numa das suas expressões gráficas, extremamente expressivas, disse que se sente enjaulado no Palácio Apostólico. Um clima de terror, de medo, assola o mundo. O enfrentamento do coronavírus se dá na área sanitária, sem dúvida. É preciso fazer a lição de casa, é preciso seguir com muita responsabilidade as indicações das autoridades da área de saúde. Mas a grande batalha para vencer o coronavírus se trava no campo da comunicação. Se nós não fizermos uma comunicação assertiva, uma comunicação clara, perderemos essa guerra. Se você vai trabalhar muito em casa, você ganhou muito tempo. Esse tempo deveria ser bem empregado, né? O que você está fazendo desse tempo? E aí, como é que o Espiritismo entende essa história toda e o emprego desse tempo, esse bônus de tempo que nós ganhamos? O Espiritismo entende que nós somos espíritos imortais, ou seja, não morremos. Quem morre é o corpo, né? Você não é o seu corpo. Seu corpo é uma ferramenta, um instrumento que você está usando nesse momento, que vai ficar aqui na Terra. Ele, sim, é perecível, né? Ele apodrece, ele estraga, ele vai ficar. Mas você, que é o Espírito, e o que é o Espírito? Somos nós. O que nós pensamos, o que nós somos, o que nós aprendemos, isso somos nós, isso é o Espírito. Então você, que é um Espírito, que não é um corpo, a hora que seu corpo morre, você continua vivendo. E depois de um tempo você volta, a tal da reencarnação, né? Num corpo novinho em folha, se você é homem, foi homem, pode voltar como mulher, se pode voltar como... se você foi brasileiro, pode nascer, sei lá, na Bélgica ou no Zimbábue. Se você foi rico, pode nascer pobre.
Se você foi doente, pode nascer saudável. Essas mudanças todas fazem parte do nosso aprendizado. Acredito no Espiritismo, nós reencarnamos para aprender. Olha, se estamos aqui para aprender, e se está acontecendo agora essa pandemia, que nos põe todos em susto, em choque, parece que a gente para de respirar, não é? Isso também é um aprendizado, e não é ao acaso. Eu acho curioso as pessoas que rezam a Deus, pedindo, ai Deus, por favor, tira essa praga dessa pandemia aqui, como se Deus não soubesse o que está acontecendo. O Espiritismo entende Deus como a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Vou repetir, não é uma pessoa. Deus não é uma pessoa. Deus é a inteligência suprema, máximo, a inteligência mais brilhante que existe. Causa primária, ou seja, tudo a partir de Deus, causa primária de todas as coisas. Então Deus sabe o que está acontecendo, claro que sim. Né? Então pedir para Deus tirar esse bicho horroroso daqui é como se Deus estivesse distraído e falasse, nossa gente, olha o que aconteceu na Terra, nossa, deixa eu ir lá socorrer os meninos. Não é assim, né? Não faz nenhum sentido. Pior ainda, as pessoas, Giroto e amigos, pedem pelos seus. Ai, olha, salva minha família, protege minha família, protege no máximo, protege os médicos, no máximo, protege meu país, o resto que se dane, tá certo? A família do outro não é problema meu. Gente, isso não tem nenhum sentido, não tem lógica alguma. Isso não é ser evoluído, tá certo? Não é ser moralmente correto. Então o Espiritismo, veja, ele entende as coisas com muito mais naturalidade, muito mais serenidade. É claro que todos, inclusive os espíritas, ficam chocados quando uma coisa assim acontece. Falam, nossa, de repente tudo mudou. Mas os espíritas compreendemos que sim, de repente tudo mudou. Isso não é ruim. Isso é só uma característica natural do nosso evoluir, do nosso processo de evolução. Compete a nós, nessas dificuldades, são inúmeras, né? Uma hora a crise econômica, agora essa crise da saúde barra econômica, outra hora um cataclisma, outra hora você perde emprego, outra hora é o divórcio, outra hora morre alguém na família de forma inesperada. Tudo isso são desafios para que nós exerçamos o nosso raciocínio. Nós crescemos, segundo o Espiritismo, em duas variáveis, duas retas. Nós evoluímos moralmente e evoluímos intelectualmente, não necessariamente ao mesmo tempo. Então este é o momento para a nossa evolução intelectual, pensar sobre o que está acontecendo e tomar decisões intelectuais sobre como agir aqui, e também é o momento de crescimento moral. Né? Será que não era hora de você, eu, todo mundo, parar e falar, opa, para. Aliás, parou já, né? Parou tudo. Já que parou tudo, já que eu estou com tempo, já que eu estou em casa, já que eu estou assustado, já que eu estou revendo tudo isso aqui com os olhos arregalados desse tamanho, não é hora de eu pensar sobre essas coisas? Esta é a sociedade que nós queremos? Esta é a sociedade que você quer? Tenho certeza que não. Ninguém quer. Mas todos nós contribuímos para que ela seja assim. Nós produzimos muito lixo. Nós consumimos um monte de coisa que a gente não precisa. Nós espezinhamos o outro. A gente briga no trabalho. A gente briga no trânsito. A gente briga em casa com a família. A gente briga com a gente mesmo. Ah, cansa, né? Será que é isso que a gente quer? Se não é, por que a gente não age? Ah, mas quem sou eu? Eu não sou um deputado. Eu não sou senador. Eu não sou presidente da república. Eu não sou ministro de estado. Eu não sou o cara da OMS. Eu não sou... Nós todos somos alguma coisa. Você tem uma área de atuação no seu entorno, na sua família, na sua cidade, na sua comunidade, em si mesmo. E é isso que o Espiritismo prega, que nós trabalhemos dentro de nós, que nós nos melhoremos. No quê? No que você achar que deve. Cada um analisa a si mesmo e veja, estou ruim aqui, aqui, aqui. Mas, em essência, as coisas não variam muito. É melhorar no nosso egoísmo, na nossa vaidade, nosso orgulho, nosso apego, nossa maledicência, né? O nosso raciocínio, nosso julgamento, tudo isso nos faz mal. É um monte de porcariada que a gente tem na gente que a gente devia tirar. Aliás, ao longo das encarnações, ao longo de nossa vida, veja, uma única vida, nós somos um único espírito com várias encarnações, não é várias vidas, uma vida com várias experiências. Ao longo dessas experiências, nós vamos tirando tudo isso. Este é um ótimo momento para repensar essas coisas. Repensar a sua vida. Como é que está a sua vida? Você está feliz com ela? Desde que você nasceu até hoje. Se você morrer semana que vem, coisa que pode muito bem acontecer, porque vários de nós morreremos a semana que vem. Se nós morremos semana que vem, e aí, como foi a sua vida? Valeu a pena? Você vai estar feliz, orgulhoso, falar, puxa, não fiz tudo o que eu queria, mas olha, consegui progredir, ajudei muita gente, fui um cara bacana com um monte de gente, gosto de muita gente gosta de mim, valeu a pena. Esse será um bom resultado da vida. Outro pode falar, minha vida, sei lá, não foi nada demais, mas também não foi ruim, hein? Não fiz o mal. Não fazer o mal não é fazer o bem, diz o Espiritismo, né? Preciso fazer o bem. E pode ser uma vida pior ainda, uma vida que só sacaneou todo mundo, uma vida ácida, sabe, que brigou, que corroeu, que combateu. Essa competição que nós estamos vivendo, você está feliz com isso? Cansa, desgasta, faz mal ao corpo, faz mal ao espírito, faz mal à mente, faz mal aos casamentos, faz mal às famílias, leva à depressão, leva à síndrome do pânico, leva ao suicídio, ou não está acontecendo isso? Gente, é só olhar no nosso entorno, essa sociedade que nós queremos, uma sociedade doente, onde o suicídio é gigantesco, acho que são 800 mil pessoas
no ano, agora não lembro mais se é por dia, por ano, é um zilhão de gente que se suicida a todo momento, né? Gente jovem, inclusive. Então, tudo isso para dizer o seguinte: eu acho que na visão do Espiritismo está na hora de a gente repensar, está na hora de a gente rever a sociedade, inclusive o sistema econômico da sociedade, né? Será que está certo seis pessoas, seis brasileiros, terem mais dinheiro juntos do que mais da metade da população brasileira, dado do Oxfam? Seis pessoas, seis brasileiros, têm mais dinheiro que 105 milhões de brasileiros. Alguma coisa está muito errada, né? Será que está certo, a hora que você deposita seu dinheiro numa organização financeira, num banco, eles te pagarem 4, 5, 6% ao ano, e a hora que você vai emprestar dinheiro desse mesmíssimo banco, ele te cobrar 150% ao ano? Aliás, era 300, né? Agora baixou para 150. Será que está certo isso? Essa disparidade, você empresta 4 e toma emprestado 150, não tem alguma coisa estranha? Não, mas é inadimplência. Ah, tá bom, legal, né? Tá certo as pessoas morrerem doentes aí e o remédio custar uma bala de dinheiro? Aí vem a indústria farmacêutica e fala: não, mas é o seguinte, é um investimento na pesquisa. Eu trabalhei na indústria farmacêutica, balela. O remédio já foi pago há muito tempo, não custa tanto assim, ainda que custe muito, não é tanto assim. Então toda essa ganância nossa, a gente corre atrás do bônus, do dinheiro, da promoção, da fama, do poder. Ó, sabe aquela bobagem? Que é sangue nos olhos e faca nos dentes, acho isso uma besteira ímpar. Não está na hora de a gente repensar para brilho nos olhos, ao invés de sangue nos olhos e faca na pia, né? Para que eu vou combater o meu amigo, meu irmão, meu companheiro de lado? Não seria melhor eu compor com ele? Vamos construir em vez de competir? Acho que é o momento de repensar tudo isso, e o Espiritismo só faz isso a vida toda. O Espírita repensa a sua vida e trabalha em si, na sua melhor. Esqueça sua mulher, seu marido, seu filho, seu namorado, seu pai, sua mãe, seu chefe. Você não modifica outras pessoas. A única pessoa que você consegue modificar é a si mesmo. Você consegue modificar o seu maior inimigo, que é você. Você consegue auxiliar o seu maior amigo, que também é você. Ah, mas é difícil. Claro que é difícil. Por isso nós estamos aqui. Por isso a gente está ralando para aprender essas coisas. Por isso esse momento duro agora. Aproveite essa dificuldade. Pare de choramingar, achar ruim, ficar com medo. O medo trava. Abra, vá, aja. Chegará o dia em que os paulistanos vão lotar a Avenida Paulista, os cariocas superlotar as praias, enfim, os taquaritinguenses vão para as ruas, para a Praça da Matriz, e todos vão comemorar o dia da vitória. Muitos com lágrimas nos olhos esquecerão sua condição de petista, bolsonarista, esquerda, direita, e se abraçarão na via pública, como até no fim da Segunda Guerra. Um marinheiro uniformizado poderá beijar uma jovem enfermeira no cais do Porto de Santos, por exemplo, é exemplo do que fez um americano na Times Square em 1945, no fim da Segunda Guerra. Sim, gente, esse dia da vitória vai chegar. Será o dia da derrota do coronavírus. Acredita-se, porém, que não haverá assim um dia D dessa vitória, porque a retomada será gradual e também em tempos diferentes, dependendo do país, dependendo da cidade. Seja como for, gente, haverá um momento em que, a um sinal das autoridades, nós todos estaremos livres das quarentenas, dos isolamentos, de tudo mais. Então, nesse dia, estaremos comemorando a vitória da humanidade contra o vírus. As crianças e os jovens voltarão às escolas, as igrejas reabrirão suas portas, os escritórios também reabrirão, os casais voltarão a entrar no cinema com aqueles enormes sacos de pipoca. E os fanáticos por futebol voltarão aos estádios, os catianos, espero, que saudade do Cat, hein? Enfim, a melhor notícia de todas, porém, é a certeza de que 9 meses depois deste isolamento, o índice de natalidade aumentará muito em todo o mundo. Milhões de bebês, caros amigos taquaritinguenses, milhões de bebês virão substituir vidas tristemente perdidas e darão início à geração pós-corona. Serão os novos baby boomers, talvez tão numerosos quanto no pós-guerra, e que não terão as lembranças terríveis de seus pais e avós sobre esses momentos
esses tempos difíceis de doença, isolamento e sofrimento. Orgulhosa de seus avanços tecnológicos em todas as áreas, inclusive na medicina, a nossa geração nunca imaginou que seria encurralada e ameaçada não pela bomba atômica ou pelas armas químicas dos ditadores, mas sim por uma microscópica proteína coberta de finíssima camada de gordura, um vírus. Então, taquaritinguense, fique em casa. O dia da vitória vai chegar. Nós todos estamos angustiados, nós todos estamos fazendo esforços para que a gente possa vencer essa situação difícil. Taquaritinga é uma cidade abençoada, Taquaritinga é uma cidade protegida por Deus e eu espero que continue desta forma. Aqui em São Paulo a situação é bastante delicada, como vocês já sabem. E a Santa Casa de São Paulo, por ser um hospital de grande porte, também é o epicentro de receber grande quantidade de pacientes com Covid, com a doença do coronavírus. A nossa Santa Casa, ela hoje é um hospital praticamente só de Covid. Todos os departamentos, clínica, cirurgia, pediatria, ortopedia, ginecologia, tudo transformado em enfermarias e a UTI também está completamente cheia, né, por pacientes de coronavírus. Isto tem trazido para nós uma necessidade muito grande de esforço de cada um dos nossos médicos. É bastante emocionante. É uma situação que nos enche de orgulho ver o quanto os nossos jovens médicos e também os professores, os médicos já mais antigos, estão se dedicando, estão se esforçando para que a gente possa ajudar a população, né, a vencer esse momento difícil. Dentro da Santa Casa nós temos também um hospital de campanha. Não é grande como o do Anhembi, como o do Pacaembu, mas é um hospital que também está cheio, que também está repleto de pacientes de coronavírus. Uma coisa importante que eu gostaria de falar com vocês é a quantidade de doações que nós temos recebido, de pessoas físicas, de pessoas jurídicas, de empresas, de ONGs, e a Santa Casa é uma entidade de muito respeito, é uma instituição muito querida pela população, e isso tem nos ajudado muito, porque certamente não teríamos condições de dar os equipamentos de proteção individual necessário para todos os nossos profissionais, todos os dias que tem que trocar diariamente toda a sua proteção. Recentemente recebemos também de um grupo de Taquaritinga uma doação importante de equipamentos de proteção individual e quero aqui deixar o meu abraço carinhoso de agradecimento a todos vocês. Alô, amigos de Taquaritinga, e ao meu querido amigo Gustavo Giroto, um prazer conversar com vocês aqui sobre um tema tão relevante, tão importante, que é a cobertura jornalística em meio à pandemia da Covid-19. Tem sido um grande desafio profissional para mim fazer parte dessa cobertura, eu que já fiz nos meus últimos 15, 16 anos grandes coberturas jornalísticas, posso dizer que essa tem sido diferente. Especial, porque ela não tem prazo para acabar. E ela não permite, apesar da gravidade da situação da saúde, ela não permite que profissionais da minha área, do jornalismo, fiquem em casa cumprindo a quarentena. É um duplo desafio, porque a gente precisa estar bem informado, acompanhando todo o noticiário das autoridades para levar informações relevantes para você que está acompanhando a gente. E, ao mesmo tempo, a gente tem que ter um preparo psicológico, mental e físico muito grande para poder conseguir ficar bem ao longo desse trabalho em que a gente tem que lidar com o medo de sair, com o medo de se contaminar, a preocupação de contaminar outras pessoas que a gente ama da nossa família, que não estão indo para a rua. Então, é um momento bem específico e é muito triste para mim, como jornalista formada, que sempre trabalhei na grande imprensa e sempre batalhei para levar as informações de qualidade, ver tanta gente acreditando em fake news, olhando noticiário falso,
muitos sites hoje em dia especializados em fake news e muita gente que só passa informação via WhatsApp ou Facebook ou redes sociais, principalmente num momento como esse. Então, é um trabalho muito árduo de ser feito para ter, infelizmente, ainda pessoas repassando notícias falsas, que são pura desinformação, atendem a grupos que têm interesses específicos, escusos e não voltados para a sociedade. Então, eu acho importante reforçar essa mensagem. Eu não acho que as pessoas têm que ver o jornal que eu apresento, só o meu jornal. Não, eu acho que tem que assistir o meu jornal, o jornal do meu colega da concorrência e o outro colega da concorrência e ler os jornais impressos e ler os sites de notícia e ler as revistas e ouvir o noticiário do rádio. Ai, mas Fabiana, tanta coisa assim? Escolhe, elege duas, três fontes de jornalismo verdadeiro, imparcial, para que você possa escutar o que está sendo dito e tirar a sua própria conclusão. O bom jornalista, ele não fica dando a opinião dele, não é para isso que ele está aqui. O bom jornalista apura informações oficiais e extraoficiais e traz todos os dados compilados numa reportagem, numa entrevista ao vivo, enfim, num link, num boletim. Então, a ideia é que quem está em casa possa ouvir ou ver esta mensagem, esta comunicação e formar a sua própria opinião. É muito importante que num tempo como esse, urgente, a gente possa ter uma formação melhor e maior do nosso senso crítico. Parar de ouvir o que o vizinho diz ou o que o familiar diz e começar a pegar dados e olhar para aqueles dados e sentir o que você consegue confiar daquilo. E aí você buscar várias fontes diferentes para se amparar no que vai ser construído para a sua verdade. Ter opiniões diferentes é muito importante. Debater as opiniões diferentes democraticamente é muito importante. O que não dá é para a gente ficar numa bolha, achando que a gente já sabe tudo o que precisa saber e só aceitando receber informações que corroborem com a sua opinião formada. Eu acho que é muito importante, nesse momento, ampliar os horizontes, buscar as fontes diferentes e entender exatamente o que você pensa sobre aquela situação. Não tem prazo para terminar essa pandemia. Eu desejo continuar trabalhando firme e forte com saúde, prestando o serviço social que eu escolhi prestar desde que eu tinha 16 anos de idade. Faço isso com muito amor e espero que as pessoas consumam informação de qualidade. É um pouco difícil falar sobre a doença Covid-19, uma doença tão nova que se alastrou de forma tão rápida por todo o planeta, mas eu acho que essa doença traz um sentimento de angústia para a maior parte da população do mundo, justamente pelas incertezas às quais essa doença nos submete. Nas escolas médicas existe uma frase muito comum, bastante usada, de que a medicina é uma ciência de verdades transitórias. E me parece que nessa fase, talvez a mais desafiadora, pela qual todas as gerações de médicos vivos já passaram, me parece que essa frase nunca foi tão apropriada. Muito já foi dito em relação aos cuidados de higiene, a quando possível permanecer em casa, mas eu quero ressaltar o uso das máscaras, que quando usada de forma coletiva, mostrou que em países menos afetados pela pandemia, houve uma redução significativa da transmissão do vírus. Existem hoje vários vídeos na internet ensinando até mesmo como fazer uma máscara caseira. Então, o uso da máscara não deve ser encarado como algo vergonhoso, muito menos como um cuidado excessivo, mas sim como um cuidado que, quando usado de forma coletiva, pode sim salvar vidas. Como Torrino, não diferente de todos os profissionais que estão aí na linha de frente nesse combate à Covid-19, também estamos com medo. Principalmente por conta de relatos de muitos colegas, muitos deles, a maioria da Europa, de que nossa especialidade foi uma das mais afetadas com essa doença. Muitos se infectaram e, infelizmente, uma das que mais evoluiu para óbito dentre as especialidades médicas. Então, essa é uma doença que tem sim muitos pontos negativos, temos que ser realistas, mas também
por mais que possa parecer algo incrível, que possa parecer quixotesco, existem sim também pontos positivos, né? Dentre os pontos negativos, antes de tudo, as vidas que são perdidas com uma pandemia. É indiscutível. O valor de uma vida humana é algo indiscutível. Segundo, que estamos diante de uma doença infecciosa, que até o momento não existe uma vacina, tampouco existe um tratamento, um medicamento com eficácia cientificamente comprovada, pelo menos até o momento, né? Hoje, 18 de abril de 2020. Até agora, até a taxa de letalidade também é uma incógnita, pois muitos países acabam fazendo testes somente em pacientes que evoluem de forma grave. Hoje mesmo, fiz algumas contas com os dados atuais, hoje essa taxa está chegando a quase 7%, ou seja, de cada 100 pacientes com diagnóstico confirmado, 93 evoluem para a cura e 7 evoluem para o óbito, né? Ou seja, de cada 100, 93 estão sendo curados. Então, se fizermos um estudo administrando uma droga para um grupo com um diagnóstico confirmado e observarmos que nesse grupo, em torno de 90% ou pouco mais, obteve melhora, que foi curado, é muito difícil de atribuir essa melhora, realmente, se essa melhora foi em virtude do uso da droga ou se foi pela própria evolução natural da doença, né? Sabemos que essa é uma doença que corre a passos largos, mas infelizmente a ciência exige um pouco mais de tempo. Ou seja, daí a necessidade de cautela quando falamos em relação a tratamentos. Imagina uma situação em que uma vida é perdida por conta de efeito colateral de uma droga, sendo essa droga usada para uma doença em que ela já tem eficácia cientificamente comprovada. Já é difícil. Agora, imagina essa mesma situação de uma perda de uma vida por efeito colateral de uma droga, sendo essa droga, apesar de alguns estudos mostrarem eficácia, ainda não ter uma comprovação científica definida, né? É muito complicado, né? Opiniões podem ser divergentes, cada caso um caso. Então, relembrando que a grande maioria das pessoas que forem infectadas vão permanecer de forma sintomática, apresentar sintomas leves, que menos de 20% vão precisar de cuidados hospitalares, né? Mas a grande preocupação é que, como a doença é muito contagiosa, ela pode se espalhar de forma muito rápida. Ou seja, muitas pessoas podem precisar de leitos hospitalares ao mesmo tempo. E daí o medo da falta de leitos que possa proporcionar pelo menos oportunidades de tratamento a todos. Mas apesar desses pontos que nos levam a medos, a angústia, como eu falei, existem os pontos positivos também. Primeiro de todos, os avanços da ciência. Nunca a comunidade científica mundial lutou ao mesmo tempo contra um único inimigo. Hoje já são mais de 600 ensaios clínicos, mais de 600 pesquisas buscando pelo melhor tratamento. Outro ponto, o nosso inimigo já é conhecido e já sabemos inclusive como identificá-lo no paciente doente. Só recordando que o vírus da AIDS foi o primeiro descrito, os primeiros relatos foram em 1981 e levou quase 2 anos para que esse vírus fosse identificado. E agora, em menos de um mês, o vírus já foi identificado e seu genoma decodificado. Então tudo isso a gente deve ao avanço da ciência. Um outro ponto, o vírus que causa o Covid-19, o vírus SARS-CoV-2, ele pode levar ao que chamamos de SARS, uma sigla em inglês que significa Síndrome Respiratória Aguda Grave, que talvez a principal evolução que pode levar ao óbito dessa doença, talvez a mais temida. Mas mesmo em relação ao SARS, a ciência já tem muito estudo, o que possibilitou essa queda de letalidade da doença, né? Daí é o motivo da grande maioria dos pacientes, mesmo aqueles que precisam de internação, eles têm alta, são curados, né? Da mesma forma, esses pacientes quase centenários ou centenários, milagrosamente,
tendo sua alta hospitalar. Né? Então, existem sim esses pontos positivos nas quais precisamos sustentar a nossa esperança. Além disso, toda pandemia tem seu começo, seu meio e seu fim. Ou seja, por mais que esse meio seja muito duro, o resultado final nós já sabemos: a vitória da humanidade sobre o vírus.